Ora, e depois de ser chacinado mais umas quantas vezes, vamos lá também voltar ao jogo. Opa, estes tipos. Um pouquinho, corta, corta, corta. Agora vou fazer uma maneira diferente. Ó, publicidade é que não. Publicidade Ya. Baza, baza. Isto não é um filme, boy. Agora vocês vão ver como é que vai ser. Eu vou ganhar um jogo. Agora vou ficar em primeiro, pá. Não é difícil, é fácil. Ora bem, um martelo. Para começar, vamos bem. Agora vai ser. Agora vou jogar este. Olha, noite logo. Noite para começar bem. Bem, ora bem, então vamos aqui acender uma fogueira. Não. Vamos extrair madeira. Vamos extrair madeira. Nós, no norte, cortamos madeira com os dentes, pá. Isto é ouro, mas eu não quero ouro. Vamos aqui já. Olha umas vagas. Estamos a ficar com frio, vamos acender a fogueira. No norte. No norte fazemos assim. Guardamos uma fogueira. Para aquecer os tomates. Apanhar uma vaga. Uma vaga. Vamos lá, tá. Agora é que vai ser bonito. Mais uma vaga. Mais uma vaguinha. Uma vaguinha. Ora bem. Vamos lá então. Mais madeirinha aqui. Vamos lá. Vamos apanhar madeira. Ora bem, agora precisamos do quê? Ó? Precisamos de aqui uma coisa qualquer bonita. Eu não sei bem o que é que a gente precisa, mas... Mas depois logo se vê. O recurso está empty, está vazio, está sem nada, e agora como é que vamos fazer isto? Vamos fazer uma fogueira, peraí bem, vamos fazer uma fogueira que se tu caçava. Apanhamos mais uma vaga. Ah, estes olhos das vagas aqui para mim, agora vamos lá ver, vamos passear um bocadinho. Olha, mais uma fogueirinha. Vamos lá ver se está para fazer um martelinho dos bons. Martelinho dos bons. Martelinho. Daqueles... E agora, não é que vamos a seguir? É? Precisamos de água. De água. Vamos lá perto da água. Já temos o martelinho dos bonitos. Olha uma vaga. Uma vaguinha para mim. Vamos aquecer um bocadinho os tomates. Que será que isto matava-se? Olha mais uma vaga! Vaga minha! Obrigado. És um simpático. Olha, já me estás a querer matar? Então, mas ainda me conheces? Ai, estes bandidos, já me está a querer matar o passo. Ai, o diabo. Opa, está bem, fica lá com isso, pá. Não quero essa porcaria por nada, meu. Então, estás aí a brincar, ok, pá. Opa! Olha que isso é meu! Oh malandro, mas está tudo violento hoje! Está tudo violento! Olha, precisamos de água. Estamos aqui perto da água. Não estamos. Onde é que está a água? Está em cima. Não sei onde é que está. Estamos abaixo. A água está aqui embaixo. Vamos aqui à aguinha. Beber umas algas aqui da fonte. Isto lá é perreco para mim. Pá, não me estejas aí já que o carnaval. Oh rapaz, estás aí a... Se pá, agora a martelar-me nos cornos, pá, vou assim num bolá. E o craças, pá. Bem, aguinha, estamos bem. Mais uns pinheiros. Os pinheiros. Oi, tanta confusão. Mas o que é que se passa aqui, minha gente? Mais uma pedrinha. Bem, precisamos mais de madeira e de ouro, Mas isto é depois. Vamos lá ver. Agora vamos para onde? Vamos aqui aquecer uma fogueira. Oi, esquece, são complicados. Ai, está quieto. Ora bem, estamos quentes ou não? Ai, o tomate ainda está frio, graças. Ora bem, vamos lá ver aqui. Ora, este gajo, eu acredito que me... Isto que eu tinha aí, rapaz. Oxe, é meu. Essa vaga é minha. Isto agora vai ser tudo meu. Agora vai ser tempera. Tempera, sim, sim. Olha que a Patrícia já vai dormir. Olha que a Patrícia... Desliga-me o ecrã, jovem. Desliga-me o ecrã. Está a gastar a bateria desnecessariamente. Mas, ó, bem, eu não preciso gastar a bateria. Olha o ouro aqui, tão perto. Vamos lá ver, quantos ouros é que temos aqui?
Boranho, tu fica lá no teu lugar, rapariga. Se não faz-te uma teia. Mas tem uma teia que tu tens lá. Olha, 20, já temos 20 euros. 20 euros. Agora vamos apanhar uma madeirinha. Olha aqui um sítio bom para apanhar madeira. Vamos aqui ao pinheiro. Vamos apanhar pinheiro. Ora bem, umas cavacas. Já temos umas cavacas. Agora onde vamos? Ai, que isto vai ser tão giro agora, caraças. Olha uma fogueirinha. Não precisamos de nada de fogueira. Ai, tanto violento, que espadas. Ui, Jesus, tanto jovem, maluco. Vai, não vais tentar matar, pois não? Vai, só me quero aquecer aqui, só quero aquecer aqui os tomates. Ora bem, o que é que eu queria? Vamos fazer lá um martelinho dos bons. Ai, martelinho dos bons, agora vai ser. Vai ser extrair recursos. Estamos a esquecer do mais importante, jovem, que é comida, caraças. Tu estás maluco, jovem? Vá procurar lá comida. Então tu andas a brincar com isto, ok? Andas a brincar com a comida, pá! Tu tens, mas é que te alimentar bem, rapaz. Não estás tramado, isso é uma fraqueza. Ora bem, já temos o um martelinho. Vamos despachar o ouro. Vamos despachar o ouro. Vamos apanhar aqui um. Bem, comidinha, vamos à comidinha, vai, se é que é preciso, se é que é. Olha o lobo mau. Água, não estamos a precisar de água, água, estamos longe de um lago. Vamos lá ver, vamos aqui buscar água, vamos buscar água. Oh, rapariga, mas tu vais dormir outra vez? Oh, Patrícia. Patrícia! Olha, já começou. Ah, esta juventude. Esta juventude. Só vai, só vai. Vamos aqui apanhar comida, não estamos a buscar. Oh, lobo mau, vai, show, já me lixou. O lobo mau já não lixou. Olha, vem atrás de mim. Foi tu, foi tu. Esse lobo, pá. Esse lobo. Não, deixa-me apanhar. Isso, desculpa lá. Não era para te magoar. Se puseste à frente, olha, tem que ser. Deste jeito. Ah, a aguinha está bom. Coelho temos. Vamos aqui captar uma. Vamos aqui apanhar recursos. Está bem. Vamos aqui mais uma pedrinha. Claro que parece bem. Aí estão desbotados, desbotam isto aqui. Não é um aquecimento, os tomates estão molhados, vamos apanhar água. Olha lá! Ai, depois temos que apanhar a comida, pá. Estamos a esquecer da comida que é mais importante. A comida que é importante, senão não olha, vamos ficar ali trinca-espinhas. Ah, pois é, vamos buscar comida, vá. Comida, comida, comida. Vamos atrás da comida. Oi, aranha maluca! Comidinha que é bom, vá. Comidinha, comidinha, comidinha. Onde é que anda a comidinha? Ixi, tanta jovem de leão. Ora bem, comidinha, olha uma vaga para mim. Uma vaga. Vamos lá para a comidinha. Comidinha que é bom. Depois vamos lá comida. Olha. Comidinha, já temos 6 vagas, é normal. Era mal todo. Zagueira está aqui. Olha aqui mais uma vaga. Mais duas. Anda lá, jovem. Não. Ixa. Olha a aranha, rapaz! Olha a aranha! Já sobrevivemos um dia. Vamos aqui a volta. Ai, o cara. Andamos aqui a fugir da aranha, não sei para apanhar uma vaga. Duas, vá lá. Agora o lobo mau, lobo mau, lobo mau. Estamos a precisar de água. Água, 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 água. Vamos morrer na praia. Quer ver qual é a água? Vamos à água e à goleta. Está quieto o lobo. Aí a aranha que não. Isso, pronto. Agora uma fogueira aqui para nos aquecer os tomates. Aí o caraco para morrer, queres ver? Ai. Certinho. Olha, ali para mim. Olha o lobo mau. Maldição. Vai lá atrás do outro. Vai lá atrás dele. Vai lá atrás dele. 2 vagas. Não tragas para aqui o lobo mau, pá. Dez vagas. Estamos bem de vagas. Agora, o que é que precisamos? Salve, salve, salve.
Deixa eu ver aqui o caminho. Ah, fica lá com essa vaga, pronto. Eu vou aqui para o lago seguinte. Olha, então. Aranhas, não gosto de aranhas de noite, que depois as teias fazem fechar na cabeça. Ora bem, ainda vamos agora aqui. Vamos ficar com frio. Olha a vaga, olha a vaga, olha a vaga. 2, 3, 4 vagas. Agora vamos para o lago. Fazemos uma fogueirinha aqui à maneira no lago. Para nos aquecer os tomatinhos. Vamos aqui apanhar madeirinhas. Compramos. Anda lá, trabalha, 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 jovem, trabalha, que isto não é que também tem que se trabalhar, isto não é só trabalhar de dia. Então, sim senhor, assim que eu gosto. Ah, para lá com saúde, mas aí fraquinho do, nesse fraquinho de todos, jovem, nesse fraquinho. Nesse fraquinho de todos, jovem. E uma fogueira a seguir. Oi, aranha, maldição, vai-te lá embora, rapariga. Oh, ah, ah, já me vem chatear, pronto, já me vem chatear. Qual é que há aqui nas vagas? Traz aqui uma fogueirinha agora. Aquece lá isso, que senão os tomates frios nunca fazem nada, rapaz, não trabalhas nada. Olha o lobo, olha o lobo, olha o lobo, estás gasto já. Vai, aquece-te aí, rapaz. Olha a vaga. Não põe-nos vagas não, jovem, que ficas aí a lololo, ficas aí a rir-te, ficas aí a rir-te. Pois olha, eu fico muito aí a rir, jovem, muito aí a rir, põe, já foste só. Vais morrer de hipotermia. Ora bem, estamos bem quentinhos, vamos continuar aqui a pegar uma madeira. Aquela vaga que interessa, mas o nosso amigo já foi. É só olhar para o boneco, olhar para o boneco. Vai a madeira também. Vamos apanhar duas vagas. Fugir da aranha. Aranha! Maldição, maldição. Espero estar a gasto, que não é que tiver. Só apanhar lá, apanhar lá, apanhar lá. Então. Já acabou a fogueira. Agora temos aqui a nossa vaga. Confiança. Vamos apanhar aqui mais um calorzinho. Vamos aquecer aqui mais um bocadinho. Ah, recupera a saúde, jovem. Agora vais ter que trabalhar bem. Vais ter que trabalhar bem. Ainda água. Ainda água. Olha, mais uma vaga, mais uma vaga, mais uma bonita. Ora bem, vamos lá ver este lago, é bonito. Este lago agrada-me este lago. Não sei porquê. Este lago agrada. Vamos aqui sacar mais umas pedritas. Ora está, menino. Olha vagas para mim, que chatice. Isto de falar a rústico tem que se ligar. Ora, vamos lá ver agora, o que é que vamos fazer? Olha, água, precisamos da água, água. Vamos lá ver uma aguinha, enquanto estamos aqui apanhados a cortar madeira. Bebemos água e cortamos madeira, isto é que é uma felicidade. Ai, que maravilha. Muito tempo não nasce. Só que estava a trabalhar em beber água, agora toda a gente pode beber água. Sai, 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 isso, sai, meu menino. Mais umas vaguinhas para mim. Mais umas pedrinhas, olha aqui mais uma madeirinha boa. Paga, estamos bem. Vagas, daqui a mais vagas. Olha o lobo mau. Olha vagas para mim. Vagas. Pedrinha, pedra da boa. Pedra da boa, esta é calcário do bom e do melhor. Melhor só granito lá na minha zona. Mais uma vaga. Vamos continuar. Olha aqui uma pedra e uma pedra e uma madeira. Isto é que eu gosto. Sempre a zarpar, sempre a dar, sempre a dar. Já temos 25 vagas, estamos muito bem. Precisamos é nos aquecer, jovem. Tu assim, vais lá, deixa-te aquecer. Deixa-te aquecer porque ficas com frio. Bem, estás a meio do dia, ainda por cima. Estás falta trabalhar, mas ficas com frio. Pá, isto assim não dá. Vamos lá, vocês apanharem uma fogueirinha já feita. Vamos mandar fazer uma fogueira, vamos fugir para ali.
Vem ali um gajo com uma lança e nós não queremos nada com estes gajos, com a lança. Estes gajos são perigosos. Estes gajos são perigosos. Olha lá, olha. Está quieto, pá. Ora bem, uma fogueirinha aqui à maneira, para a gente se aquecer aqui, com os tomates fritos. Aquece-te lá, rapaz, aquece-te lá, apanha madeira, apanha madeira, apanha madeira, ah, corta lá isso tudo. Pois não te queixes. Ora bem, já aqueceste um bocadinho, vamos aqui apanhar uma pedra, tem pedra. Opa, pronto, mas a pedra não é. Para que é que tu vais para a minha pedreira, pá? Não estavas bem na tua? Ai, que mania, pá. Aquece-te lá, rapazito. Fazer uma fogueirinha enquanto estamos aqui à espera, vamos aquecer aqui os testículos. Agora o que é que vamos fazer? Vamos apanhar aqui esta vaga para a gente. É nossa, estamos quentinhos, estamos bem. Vamos aqui agora apanhar aqui uma baía. Vamos a recolher aqui uns recursos. Isto vai ser uma coisa bonita. Tu gastes, senhor. Anda lá, tá, mais pedra. Tu queres-te bem. É mesmo assim. Vá, apanha, apanha, apanha. Vamos a pedra, precisamos mais pedra. Isto é ouro. Olha lá, não vais contra as árvores, rapaz. Estou nas bebas. O que é isso, pá? O que é isso? Nas bebas, o que é, pá? Ora bem, precisamos de mais. Olha, uma vaga aqui à maneira. Isto é maravilha. Isto é comida para toda a gente. Está comida para toda a gente. Sim, senhora. Linda menina. E pronto, se lá vai qualquer maneira. Chico Faria. Oi, está a ficar frio. E agora? Ai, que bonita. Vem cá, papá. Vem cá, papá. Vá, vem cá. Ah, pá, mas tu estás armado. Para, o quê? Caralho, pá. Estás a ver se te levas uma seródia, rapaz. Ó, rapazito. Oi, olha aí a água. Olha, vamos morrer por falta de água. Queres ver? Não, temos aqui já um lago à maneira. Vamos apanhar um bocadinho, vamos melhor os tomates. Mas ó, vem lobo mau. Ai, o lobo mau. Ai, o lobo mau. Ai, o lobo mau. Vai lá, bebe água, jovem. Bebe água e aquece-te aí. Não, lá, bebe água, pá, que tu. Bebe água, se não morres. Desidratas-te. Isso. Tu bebe água, jovem. Tu bebe água. Agora vamos lá. Só recolher recursos. Depois é que faz tudo no final. Vaga, estamos a apanhar vagas pelo caminho. Ligamos aqui a motosserra. Vamos aqui já aquecer uma erva. Vamos cortar pedido. Opa, isto que brincas, pá. Que brincas tanto com isto, pá. Não brinques com a tropa. Não brinques com a tropa. Não brinques. Vá, pega madeira. Vais para aqui também cortar madeira comigo. Oh, rapaz, mete-te na tua vida. Anda lá. Ai, que mandarina. Oh, lá vem um gajo das setas. Ai, o caraças, pá. Vamos nós ter que fugir. Mas rapazitos, pá. Oh, adorei. Estás aqui desalmados, desalmados. Olha, o lobo mau! Bem, estamos a ficar com frio. Vamos aqui cortar madeira num sítio qualquer. E vamos ligar uma fogueira. Vá, não. Se não é uma fogueirinha com umas pedras, que é para não teres frio. Vá, apanha madeira. Alguém andou aqui a apanhar madeira. Alguém andou aqui a apanhar madeira. Isto está fraco. Vá, aquece-te lá, rapazito. Vá, faz uma fogueirinha, senão não morres. Não morres congelado. Oh, pá, aranha do corpo. Oh! Ai, a cara, olha. Queres-te? Não vais morrer. É uma vida muito difícil. Uma vida muito complicada. Uma vida muito complicada, isto. Sobreviver. Sobreviver no mato. Opa, estes recursos todos gastos. Mas o que é que se passa nesta terra?
Tudo resto, pá. Tudo resto. Pá, estás quentinho? Precisas de água agora. Água, onde é que não é água? Olha lá, gás. Queres ver que vais lá uma forroada do lobo? É preciso de água, onde é que não é água? Água, estás aqui pertinho da água. Uma aquecidela aqui, a água ainda tens. Venha madeira jovem. Ai, está para trás, está bem então. Ora bem, precisamos de água, água para cima, norte, norte. Vai lá, vai lá. Vai lá, pensa. Apanha pedra, não é? Estás quente, tens comida. Não lá está. Pedra. Agora, tu agora queres apanhar pedra, comida. Uma vaga. Diz que fazes um. Vai mais a subir para norte, mas para norte tens apanhado as neves, pá! Ai rapaz, olha uma vaga, não apanhar a vaga. Vamos lá para o outro lado, outras vagas. Vamos para a banda da esquerda, assim não apanha com mais vaga, dá água, vamos dar água daqui um bocadinho. Ah, vamos lá então, continuar o nosso percurso, passamos pelo lobo mau! Vem ali! Vamos ver uma anguita aqui no lado. Olha mais umas goitas. Agora vamos aqui. Lá aqui. Bebemos uma aguita. Primeiro vamos à baguita. As baguitas. Mais importantes. Isso, lindo menino. Agora bebes uma aguinha. Enquanto apanhas uma pedra, o seu lobo monta ataca. Aranha, fica lá no teu canto, rapariga. Olha lá, aí, rapariga. Se verá, olha que mal. Se continuar, olha mais uma farinha. Vou dar mal aqui. Olha lá, rapariga. Estás vazio, olha bem. Vamos para a sua agora. Vamos aqui continuar. Mais uma farinha boa. Olha o lobo mau, olha os lobos. Ixi, três lobos maus aqui a atacarem. Ora bem, vamos aqui estar aqui a estar aqui primeiro. Ai, aqui. Lobo mau, estamos à frente. Olha uma vaguinha. Vaguinha, estamos bem. Pedra, vamos ver a pedra. Oh, aranha estúpida. Vamos aqui. Bebemos água e apanhamos pedra. Vamos para aqui. Olha a temperatura, João. Olha a temperatura. Olha a temperatura. Estás a ficar com os frios. Precisas de uma fogueira. Precisas de apanhar uma fogueira. Não há. Uma fogueirinha aí para a malta. Olha, vai ser já aqui uma fogueirinha para a malta. Aqueste rapaz, aqueste, caraças, aqueste, jovem. Mais uns pinheiros deitados abaixo. Não, não somos desflorestadores, nós apanhamos os galhos. Apanhamos os galhos. Ora bem, vamos a fazer uma fogueirinha. Enquanto vamos ver se apanhamos aqui mais uma. Umas bagas pelo caminho. Ora bem, umas bagas. Vamos ver aqui bagas. Cheira-me cá aqui bagas. Olha o lobo mau. Oh, lobo mau, eu não tens qualidade para andar atrás de mim, jovem. Olha, uma filhinha aqui, mesmo junto às pedras e à madeira. E vamos apanhar aqui uma vaga.
ser russo. Ai, pronto, sei tanto sono. Che si passa contigo, sai? Se dormiamo, si è... Vai dormire. Já fazer uma. O que é que te apetece? Diz lá. Não sei. Para comer. Opa, lá vem estes meliantes. Sempre aqui, irmãos e irmãs. Aquela coisa que lá tem ali mais. Estou lá folhinha. Estes rapazes não de todos ao ataque. Estes jovens servem água aqui, vou começar a precisar de água. Este não é que este. Que é assim, vamos lá ver agora. Bagas, vamos evitar bagas fora. Três bagas. Ok, maravilha. Esquecer aqui um bocadinho. Olha as abóboras. Anda lá, menina, anda lá. Ah, vamos aqui para o armoço. Para o armoço todo. Ainda não contamos lá. Vamos ver agora. Agora, aqui temos que entrar a fazer. Sim, senhor, os meninos. Comer um alhozinho, que é para ficarmos mais resistentes ao frio. Olha uma aranha má. Olha uma aranha! Ai, Jesus! Ai, ai, ai! Vem lá, continua, jovem, continua. É aquela madeirinha. Crias, bota minhas canguias. Voltamos ao fim. E vai atrás de mim, que é chato do caralho. Chato do caralho. Então. Este. Que é este rapaz? Que é este lá, não? Que a aranha vem. Faz uma folhinha. Faz uma folhinha. Olha. Deste lado, aí o frio. Então, Filipe, já abre das café? Vem buscar um guardanapo, por favor. Está além do outro lado. Porcaria que agora aqui fiz. Que é porcaria. Se calhar só um dá. Chega mais, cara. Não, se não for, é.
Se calhar decorrer do Vitória em busca das vagas. Quem é a loucura do café? Já para aqui. Vai lá buscar a desculpa, por favor. Desculpa, desculpa lá, desculpa lá, Patrícia. Obrigado, Patrícia. Patrícia. Olha, pode limpar ali as cinzas. Ah, bom, obrigado. Tá. Usa isto. Fácil, se não era apanhar madeira. Pedra, se não faz. Trabalhar as terras não é fácil. Não é meu bom dizer. Olha, vagas. Não, lá, não vai lá. Já não é mal. Estou com sono. Precisamos de um lago. Olha mais uma palhita. Um lago para ir buscar ela, é? É? Não percebi. Água aqui, jovem. No lago. É? No lago. No lago, exatamente. Deixa-me jogar o joguito de ontem, a ver se já faz melhor. Hã? Deixa-me jogar o joguito de ontem. Espera, vamos aqui. Fazemos uma fogueira aqui para nos aquecermos e apanhamos pedra. Sempre a trabalhar. Está a gasto. Vou apanhar aqui. Vamos aqui apanhar um alhozito para aumentar melhor a temperatura. Vamos na fogueira. Passando, pode acontecer. Não é que se vejam a dando. Olha o lobo mau, dois lobos maus. Ai bandidos. Olha, e não me larga. Eles não me largam. Quer ver para onde é que se vejam a dando? Vai ao meio. Ao meio. Meio do telemóvel. O meio está aqui. Bem de trabalho. Pronto. E agora para a direita. Não. Não o quê? Anda para a direita. Isso. E agora deve estar aí o jogo. Olha aí. Candy Crush. Fácil. Beber mais o alho para termos resistência ao frio. Bagas, não temos mais. Vamos passar diretamente pelo lobo, sem passar na casa partida. Agora estamos a ficar com o frio, vamos fazer uma fogueirinha para a alta. Ué, lobo mau! Vamos encostar aqui. Uma fogueira maneira. Abagas. Aqueste rapaz, aqueste lá. Outra pessoa lá. Agora, próxima. Vamos aqui a beira mais. Traga tudo o que tivermos. Isto é uma fogueira.
Este jovem, que é este jovem? Vou buscar um bocadinho de água. Que horror, mais uma nova guita. Vamos a pegar aqui de água. Beba água, jovem, beba água, beba água. Depois desidrata-te. Ficas desidratado, um problema. Podes desidratar. Isso, agora não podes apanhar muito frio. Se não tiver, congelas aí. Chegas água, mas congelas, não é um problema. Oi, estás a ficar com frio, rapaz. Estás a perder saúde. Dá lá, aquece-te. Antes o alho, para te aquecer o sangue. Ah, só. Isso, olha lá, olha lá. Aquece-te aí, rapaz. Aquece-te aí, pai. Não é que assim. Ora bem. Estamos quentinhos. Vamos para norte. Vamos para norte, vá. Vamos para norte. Olha o lobo mau. Vamos para norte. Agora, acho que já temos coisa. Só temos aqui recursos suficientes. Olha uma folhinha. Como uma linda. Obrigado. Obrigado, João. Obrigado. Agora vamos lá, então. Começar a construir aqui o nosso castelo. Ai, pera, mas o que é que estes bandido, pá. Para que é que tu vens aqui atrás de mim? Para quê, jovem? Já fiz-te algo mal? Opa, que chato. Está bem. Deves pensar que eu não aguento. Deves pensar que eu não aguento. Não, vais-te arrepender. Deves perder tempo atrás de mim. Corre mais do que o gajo. Vais ter que me chateia. Vais atrás de mim. Pronto, cheirar o cu. Hã? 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 E pronto, lá se cansou de mim. Lá se cansou, rapazito. Chato, pá. Chato. Chato. Os caranguejitos também são chatos, como caraças, pá. Já nem pensei, não é isto? Ok, já vai. Jogou? Hã? Jogou?
Jogando-te e abraças-te? Não vai haver lebre. E agora, mas o nível onde é que estás? 5, vais para o 5. O nível, tens que estudar isso, jovem. Tens que olhar para lá. Tens que estudar? Claro, tens que olhar para lá para ver. Para ler o que lá está, interpretamos. Cara, com estas brincadeiras estamos a ficar sem comida, pelos vistos. Estou a ver como é que está a resolver isto. Como é que vamos resolver isto? Vamos aquecer aqui um bocadinho. Oh, maldição. É, distrai-se um segundo e pronto, está tudo lixado. Bem, quer se ter mais, quer se ter. Não vem mais um, ok? Anda, cresce aqui. Anda, cresce aqui. Tira que vai atacar. Bola. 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 Estamos sem vagas, temos que ir atrás de vagas. Aqui já vou ver agora atrás. Está-se bem. Mesmo chateado. Mas chateado, não? Está quietinho. E está quietinho. Não, não volta. Não, vou gastar outra flor, o idiota. O idiota. Bem, precisamos de mais comida. Como é que a gente vai fazer isto? Tá? Precisamos de mais comida. Vamos largar isto aqui. Agora o coração aqui. Agora está a fogueira ali, se eu não dou. Oh, que chato. Estou tramado com isto. E agora a fogueira. Ai! Isso aqui quietinho. Agora mais uma destas. Vamos fazer uma fogueira a seguir. Vamos fazer uma fogueirita. Temos a comida, rapaz. Vais-te tramar. Tu vais-te tramar sem comida, pá. Bem, vamos lá atrás de comida, senão temos trabalhos.
Vou atrás de comida. Vamos à caça. Jogamos isso. Olha, aí está ela. As vagas. Ter comida antes de inventar aqui coisas. Ah, esta juventude, esta juventude, esta juventude. Onde é que estão as vagas? Onde é que andam as vagas? Não há vagas por lado nenhum. Mas eu devo andar a ver mal, pá, certeza. Opa, temos esta cegueta. Esta cegueta, vá. Há vagas, vá, não há vagas, vagas, vagas. Aqui deve haver vagas. Aí está ela. Mais vagas para a gente. Vamos lá tomar umas vagas. Um bocadinho de água. Molita. Olha lá, os testes de água, rapaz. Precisas de apanhar umas vagas. Aqueste, faz aí, início da manhã, preciso de aquecer. Vamos ver se apanhamos as nossas vaguitas. Vaguitas, vaguitas, é, vaguitas, vamos ver aqui. Está aqui a tinha. Vagas, vagas, vagas. Vê que horas são. 9h21. 9h21, é. Entre as vagas. Espera aí, pá. Sai! A maldição. Então, Patrícia, tanto suspiras, tanto suspiras, menina. Dá-me um abraço, por favor. Meu namorado ainda não contei que tinha um aparelho. Aparelho de quê? Aham? Aparelho de quê? Um aparelho. É que está a gravar som, menina. Então... Mas que... Tá.
Tá. Mas estás a falar de quê? Para isso aqui. Para aí, o braço. Ah. És uma espécie de um Android, não é? Hã? Brincar, quer dizer, uma espécie de Android. Mas o aparelho no braço e o Android. Pá. E a minha namorada costuma me chamar do braço esquerdo. E às vezes digo, pai, o que é que está-me a doer o braço? O que é que tem o braço? Está-me a doer, deixa o braço. Ah, tá. Estamos 12, está-se bem. O que é que eu preciso fazer mais aqui? Ah, eu preciso de um caranguejo. Basta que há um pouco de frio, rapaz. É uma coisa, mas isso está a gravar no bolso. Ah, temos 9 vagas. Esquecemos é que temos que apanhar vagas. 6 vagas não dá para nada. 6 vagas não dá para nada, joga. Não me comas a abóbora, meu. Quem come uma abóbora, o gajo? Ai, o desgraçado. Bem, vamos ter que ir à caçada das coisas. Uma abóbora.
Vez lá no menino jovem. Várias. Mas isto é meu. Oh, burro do caralho. Idiota. Seta de merda. Isto é meu, burro. Oh, que idiota do caralho. Mas eu faço as merdas e estes gajos vêm para aqui chatear-me com os cornos. Aí, pronto. Lá não é ele. Fazer tanto isso, já bem, uma fogueirinha aqui de emergência. Bagas temos, água está-se bem, martelinho. Fô, que chato, meu. Tenho que fechar logo aquela porra. Nossa, estou a fazer asneira. Estou a fazer asneira, devia ter logo vedado primeiro, meu. Fô, que chatos, pá, de primeira, meu. Que chato, de primeira. Tá aqui, é rapaz. Chato, pá.
temos comida, vamos mover de forma. E a abóbora não aparece, vamos ter que correr em um deserto. Oh shit. Isto é que corre ao deserto, está a procurar vagas. Vou morrer de fome, queres ver? Opa, diz-me tudo isso. Olha, não há vagas aqui também. Não há vagas, não há vagas, não há vagas. Não, vaga. Não, deixa-me apanhar a fome, não há. Opa. Agora vou morrer de fome. Ah, pá, isto é incrível. Agora vou morrer de fome. Ai, o caralho. Uma vaga, anda lá, uma vaga de emergência. Vou morrer de fome. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá, vamos ser rei deste. Bem, vamos aquecer aqui. Aquecer. Aquecemos isto. E lá vem outra. Chato. Olá. É novo, não posso responder, pô. Bem, precisamos de vagas. Não posso responder. Por quê? Porque não? Não? Não, esta resposta é ótima, porque não? Então, não vou responder para novo. É? Normalmente, sabe? Um colega meu mortal, disse olá a ti, agora vou responder. Como é que sabes, meu? Eu é que sei as tuas relações sociais, pá. Não, posso, não tenho a ver. Só um. Só um. Se precisar apanhar a vaga, senão, os tramados. Se os pais chegassem a conseguir fazer o negócio, está a voltar a fazer as negras. Voltei a fazer as negras. Voltei a fazer as negras da grama. E depois aqueles gajos chegam ali, que pensam que é qualquer deles, pronto. Oh, cadê? Tu dá para trás. Foi na 4. Foi na segunda? Acho que sim. Sexta, uma, segunda, segunda. Domingo. E vem a noite. Eu sem comida. Oh. Mais uma vaga. Vem a noite eu sem comida. Oh, que chatice. Está quente, está quente, filho. Está quente? Olha aqui, a mente aqui. No jogo, menina, no jogo. No jogo, está quente.
Agora 5 vagas, estou pronto. E pronto, anda ali um tipo a destruir as minhas coisas. Ai, opa. Mas porquê? Olha, é para isso. Até onde é que construir isto tudo para destruir agora? Opa, não há direito. Não há direito. Fogo. Esquece lá isso. Eu vou fazer mais alguma coisa rápida e está na moto. Olha, olha, olha. Estou com preguiça. Olha, morri. Pronto, vamos fazer comigo. Bem, mas eu hoje não desisto enquanto não cheguei em primeiro, pá.